E aí, moçada? Como é que vocês estão? Vou mostrar para vocês aqui essa nova invenção. Essa caixinha aqui. Montei essa caixinha, tirei o toca CD do carro. Montei aí, ó. Esse aqui é aqueles barrilzinhos de chopp da Heineken. Cortei aí. Montei. Pra vocês verem aí, ó. Alto-falante de 6 polegadas. Aqui foi bem simples. Eu só cortei o... Isso aqui é a capinha dele. Só cortei o fundo da lata. Coloquei o alto-falante e parafusei. Do outro lado, mesma forma. Só que esse alto-falante aqui tá rasgado. Vou mandar arrumar ele, mas tá funcionando. Mesma forma. Cortei o fundo, parafusei dos dois lados. E pus essa capinha preta. É isso aí. Agora aqui eu tô testando ele. Pra me ligar, coloquei essa fonte, ó. Essa fonte de notebook, eles falam, né? Aqui, ó, tá ligado? Tô testando pra ver se ia funcionar. Essa fontezinha aqui, ela é... Ver se vai dar pra pegar. Aí, ó. Aí, o pessoal coloca muito aquelas fontes chaveadas, né? Eu coloquei essa aqui pra me fazer um teste. E aparentemente aí funcionou. Funcionou, beleza. Esse toca CD também não é toca CD bom. Só um toca CDzinho da marca Roadstar. Ele tem Bluetooth. Toca CDzinho fraquinho. Mas aparentemente aí funcionou tudo ok. Vou soltar aqui pra vocês verem. Aí eu desligo. Jesus Christ, I live life on my knees, ain't no need to do this. Market in front of Lunas, next to their church is chicken. All you pussies is losers, all my niggas is goonies. Screaming out my life, I want money and power. Respect my mind, but die for that shot. I pray my dick get big as the apple pie, so I can put the world for 72 hours. Damn, I got bitches, damn, I got bitches, damn, I got bitches. My big girlfriend and bitches. All my life, I want money and power. Respect my mind, but die for that shot. E aqui, moçada, tá sem potência. Não tem potência nenhuma, só a potência do toque CD mesmo. Toque CD fraquinho. Tanto é que não tá dando nem muito som. Tá bem baixo. Mas pra curtir em casa aí, dá pra você curtir um somzinho bacana. Não tem segredo. Serrinha tico-tico. A serrinha de cortar ferro. Demarca. Corta. É certinho aí. Pode fazer que dá certo. Certinho, galera? Só pra mostrar pra vocês aí os projetinhos aí. E mostrar também que a fontezinha aqui, ó, de notebook deu certo. Ligou, beleza. Agora eu vou desmontar tudo, vou colocar lá dentro, presa. Vou deixar só a saidinha aí pra ligar na tomada. Certinho, galera? É isso aí. Abraço a todos aí. Compartilha e curte o vídeo aí. Valeu!